fazendo pesquisa com os presos aqui de Ilha Grande. A gente pode começar? Claro. William, a que organização você pertencia? Como? Ué, a que organização você pertencia? Nunca pertenci a organização nenhuma. A ditadura não estava dando vida mansa pro crime. O sistema batia de um lado, nós respondíamos em uníssono do outro. Tá sozinho não. Tá sozinho não. Não tá sozinho não. Tô junto. Vamos ali aqui. O que tu vai fazer? Meteu o pé daqui. Não era uma organização, era um comportamento.